primeira pergunta que temos de fazer quando a gente se pergunta que eu vou fazer quando eu vou à missa é, primeiro, o que é a missa objetivamente? A que vou? Pois, o importante é o quê? Então, a que viemos nós objetivamente? O que é a Santa Missa? A Santa Missa, nós sabemos, porque sabemos o nosso catecismo, aprendemos, é a renovação incruenta do sacrifício de Nosso Senhor Jesus Cristo no Calvário, na cruz. O qual tem o mesmo sacerdote principal, que é Nosso Senhor Jesus Cristo, a mesma vítima, que é Nosso Senhor Jesus Cristo, os mesmos fins, que são a adoração de Deus, a propiciação pelos nossos pecados, a ação de graças e a petição de mais graças, segundo as nossas necessidades. E sabemos que, quando assistimos à missa, vamos receber a aplicação dos méritos infinitos de Nosso Senhor Jesus Cristo às nossas almas. Os méritos de Nosso Senhor são infinitos, porquanto cada missa é capaz de nos santificar e de santificar o mundo todo. Mas nós é que recebemos esses méritos em forma imperfeita. Por isso que é preciso irmos à missa não uma vez só, mas muitas vezes, e aliás, todas as vezes que nós possamos atender este santo sacrifício. Uma coisa é o líquido, outra coisa é o recipiente, a capacidade do recipiente que nós temos. Podemos ir ao mar, tem imensa água, que nem se pode calcular quanto é, mas se eu levo um copinho pequenino, pois vou voltar para a minha casa com muito pouca água. Então, uma coisa é que exista essa infinito de graça, que a missa seja um tesouro sem limites. Outra coisa que eu tenha as disposições adequadas para enriquecer-me realmente na parte espiritual com esse sacrifício. E é ali que entra justamente o que eu venho a fazer na missa. Porque além do que é a missa em si, além da realidade objetiva que nós presenciamos, pois existe à nossa disposição para receber mais ou menos quantidade de graças. E lá intervém justamente o da parábola. Aqueles dois homens vão chegar na mesma hora, no mesmo templo, e vão rezar os dois. Como todos nós estamos também a rezar na mesma missa, a assistir na mesma missa, ao mesmo tempo. Mas é uma verdade que, entre todos os que estamos cá, não há dois que vão receber exatamente a mesma coisa. Assistimos todos à mesma coisa, mas não aproveitamos, não recebemos as mesmas graças, porque as disposições nossas são mais ou menos perfeitas. Então, quem chegar com as melhores disposições vai sair para a sua casa com uma quantidade de graça bem maior do que aquele que chegou com disposições piores. Isso é uma verdade. E os sacramentos, se bem funcionam ex operato, ou seja, a própria obra funciona, não é menos verdade de que o proveito espiritual que nós tiramos deles depende, em grande medida, da nossa disposição para receber. Então, é muito importante ver o que nós fazemos quando assistimos à missa. A que venho, a que vou, quando vou Santa Missa. Será que realmente nós estamos aqui pelas razões objetivas que fazem que a Igreja ofereça este santo sacrifício? Ou temos as nossas razões, ou uma participação muito longe, digamos, daquelas disposições que a Igreja requer de nós? Será que realmente nós viemos cá para adorar Deus, Nosso Senhor? Seja adorar e colocar-se como criatura no nosso lugar, frente ao nosso Criador. Nós não somos nada. Nosso Senhor Jesus Cristo disse a Santa Catarina de Sena, pois eu sou aquele que é, tu és aquele que não é. Essa é a adoração, o sentimento que nós temos de ter diante de Deus é mesmo isto. E a missa é o maior acto de adoração que pode-se dar, porque Nosso Senhor Jesus Cristo, enquanto homem, que oferece a sua adoração infinitamente perfeita ao Pai. E nos autoriza, nos permite a nós entrar pela Santa Missa dentro deste acto perfeito de adoração. Mas ainda faz falta que nós façamos um esforço para entrar neste sentimento de adoração. E isso vai-se notar, obviamente,
na forma em que eu entro no templo, na forma em que eu visto para ir para o templo, a forma em que eu me comporto com o meu corpo, etc., tudo isso denota e ajuda para termos realmente uma disposição à adoração durante a Santa Missa. Se eu venho todo a pensar noutra coisa, não me preparei nem fisicamente, nem espiritualmente, não fiz jejum suficiente antes da comunhão, etc., obviamente, essa falta de disposição, pois demonstra uma falta de adoração. Nós, quando assistimos na Santa Missa, vamos a presenciar e participar, deveríamos, quando menos, participar do maior acto de adoração que pode-se imaginar, que é o sacrifício de Cristo. Será que realmente nós viemos cá arrependidos pelos nossos pecados, a pedir perdão para Deus dos nossos pecados, a reparar, de alguma forma, os nossos pecados, unidos, mais uma vez, com o sacrifício de Cristo, que é o mesmo resgate pelos nossos pecados todos. Nosso Senhor Jesus Cristo morreu na cruz por causa dos nossos pecados. O que é que significa? Não apenas que eu causei aquilo, mas que essa morte é capaz de perdoar os meus pecados, de pagar a dívida dos meus pecados. E a missa vai aplicar aqueles méritos a cada uma das almas que assistem. Mas será que aquelas almas tão desejosas de serem perdoadas, que sejam realmente arrependidas de ter cometido os pecados que têm cometido? Ouvemos aqui como é domingo, uma hora passa rápido, depois vamos a fazer outra coisa interessante. Será que realmente estamos como magoados? Sim? A contrição vem de um verbo latino que significa esmagar. Estamos esmagados pelos nossos pecados? A sério? Ou vamos à missa como se fosse qualquer outra coisa? Será que realmente nós, quando viemos à missa, viemos para agradecer a tantas graças e favores que Deus nos dá ao longo dos nossos dias, desde o facto de sermos vivos, de existirmos, desde passando pelo facto de sermos cristãos, católicos, dentro desse desastre que vivemos, da crise, dessa crise modernista, pois nós temos a graça de ainda dispor da doutrina certa, dos sacramentos certos, etc. Será que damos graças a Deus por todas essas coisas? O ar que respiramos, a água que bebemos, a comida que comemos, o facto de termos um teto sobre a cabeça, viver num país que mais ou menos está em paz. Todas essas coisas que nós achamos normal e que muitas vezes esquecemos de agradecer para Deus. Então, também lá perguntemos se nós realmente venho à missa para agradecer a Deus todos os favores e graças que me dá, ou venho porque todo domingo tem de ser. Pronto. E então, para terminar, será que realmente na missa nós pedimos as graças que necessitamos? Muitas vezes a gente diz: ah, pois estou a rezar, mas Deus não me ouve. Mas será que no acto maior de petição que existe, com a maior eficácia que pode existir, porque não somos nós a pedir, é nosso Senhor que pede por nós na missa, será que nós fazemos o mínimo esforço para estar atentos à oração do sacerdote, à oração do nosso Senhor Jesus Cristo, seguir um pouco de unirmos com as orações da missa, pegar na colecta, por exemplo, da Santa Missa, tratar de ver e unirmos com aqueles sentimentos que a Igreja põe nos nossos lábios? Ou será que estamos a ver, quando acaba, ver se há uma mosca distraída, pensar outra coisa? Então, realmente, como disse, posso ir ao mar, posso ter milhões e bilhões de metros cúbicos de água na minha frente. Se eu venho com um copinho pequenino e até esqueço a de usar, pois vou voltar para a minha casa tão seco como cheguei na praia, sem água, nada, será ou muito pouco. Depende das disposições. Então, realmente, nós deveríamos estar muito ocupados com esses quatro fins durante a Santa Missa. Não deveríamos ter tempo sequer para outras coisas, para ver se aquele veio bem penteado ou não, se o vestido daquele é melhor ou pior do que o domingo anterior, para saber se aquele se portou bem ou se portou bem. Nós deveríamos estar completamente atentos ao que nós fazemos durante a Santa Missa. Isso deveríamos nos preocupar e não estar a ver o que acontece ou o que deixa de acontecer, distrair-nos com vaidades, futilidades,
outras coisas que nos roubam aquele tempo. É uma hora, hora e meia, durante a semana que temos para especificamente fazer estas quatro coisas. Então, realmente temos de fazer um esforço, porque certamente podemos e certamente devemos melhorar cada vez mais a forma em que nós assistimos à Santa Missa. Primeiro é chegar mais cedo, porque isso não há segredo nem mistério nenhum. Quem chegar na hora, ou se possível um pouco depois também, pois não pode chegar psicologicamente preparado para assistir dignamente à Santa Missa. Será que nós, quando vamos assistir a um concerto, uma obra de teatro, um filme, não sei o quê, chegamos tarde? Não, a gente quer estar num bom lugar para ver bem, para aproveitar bem as coisas. E parece que apenas quando vamos à missa, que não importa, estar no fundo assim, vamos estar no fundo do corredor, onde não se vê nem se ouve nada, mas tanto faz. Será que realmente atuamos assim nas coisas que realmente valoramos ou tratamos a maneira de estar na primeira fila? Vejam, qualquer festival é só ver as pessoas a se matarem para entrar primeiro, para estar na frente, para ver cinco idiotas a cantar estupidezes e gritar. E quando o nosso Senhor Jesus Cristo está a se oferecer de novo na cruz para nós, para, como disse, adorar, pedir perdão, pedir, expiar os pecados nossos e dar-nos as graças que nós precisamos, pois quanto mais tarde, melhor, e quanto mais no fundo, melhor também. A caricatura um pouco, mas tem algo disso. Então, realmente, primeiro chegar cedo, rezar o terço antes, uma excelente preparação para chegar à missa bem dispostos, recolhidos, já com a mente dentro deste assunto. Depois, também, já falou um pouco disto, mas escolher o melhor lugar. Há uma moda que pegou mais ou menos, bom, agora com uma missa só, pois não se pode, mas muitas vezes se vê o nosso pequeno oratório, que não tem muito espaço, com lugares vazios. É imensa gente que está no corredor, ou na sala, ou talvez esteja na cozinha, não sei onde estão, mas parece que quanto mais cómodos vão ficar, melhor. Melhor, a cómodos relativamente ao corpo, mas estou a falar de comodidade para assistir bem à missa. É evidente, faz parte do centro do comum, que se existe um oratório, uma capela, pois é lá dentro que devo assistir à missa. Porque é evidente também, bom, as pessoas que estão atualmente não têm a culpa, não há mais espaço. Mas se houver espaço, é um contrassenso total, um absurdo. De estar longe quando posso estar perto, estar fora quando posso estar dentro. Ou seja, é uma questão de bom senso, simplesmente. Então, cuidado com isto, de não ver, eu não venho à missa para passar bem fisicamente. Se vou ter um pouco de calor, se vou estar um pouco apertado, se vou estar em condições. Mas achando que Nosso Senhor Jesus Cristo estava muito cômodo durante a primeira missa, que é o Calvário, francamente. A que viemos, não? A estarmos cômodos, fresquinhos, assim, no lugar em que vou estar mais a vontade, ou vemos realmente para unir-nos com o sacrifício de Cristo.